quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and be left alone once more. If you hadn't been so patient, you'd be easy to ignore. You put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing sugar. Oi pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Kátia, uma brasileira na Alemanha. E hoje a festa continua. Quem ainda não viu meu vídeo anterior, então corre lá para assistir como que foi a minha festinha de aniversário com a minha família. A minha família na Alemanha. Hoje vamos ter convidados. Amigos brasileiros. E amigos alemães. É, pois é. A gente tem que estar preparado para tudo, para fazer novas amizades, sejam elas alemã ou brasileira ou de outras nacionalidades também. Eu espero que vocês já vão deixando aí, ó, o meu joinha, o like da amizade, se inscreve no canal e ativa o sininho para as notificações. Let's go party! Gente, a SWAT tá aqui em casa. Tá aqui, aí, ó. Aí, aí. Aí, ó. Aí, ó. Só pensa na comida. Gente, olha só isso aqui. Os nossos docinhos. Que delícia, né, Lila? Uhum. E olha só. Olha só, eu já tô com um na mão aqui, ó. Kinder, só provando, só provando. Ai, gente, só coisinhas gostosas. Olha só. Camarão. Petisquinho, que é o queijo e a uva. A uva verde, a uva vermelha. Aqui colocamos mirtilos, uva e queijo. Aqui eu não coloquei nem tempero. Depois eu vou perguntar se o pessoal quer que coloque o balsâmico. Muita gente não gosta, então eu deixei assim mesmo. Só aquele queijo mussarela e o tomate. Aqui tem brigadeiro, casadinho. O meu bolo bem brasileirinho tá ali. E um vinhozinho, já deixei aqui também. Queijos variados. Esse eu acho que é Bergkäse, Gorgonzola. Esse aqui, o outro, nem sei qual é o nome. Pra quem gosta de queijo. Então tem bastante uva. Tem esses biscoitinho que dá pra colocar um patê. Mais docinhos. Não pode faltar a minha coxinha. Coxinha, tem risole, os risoles aqui do outro lado. Ainda tem mais pastel, é porque não deu para colocar todos, mas tem aqui pastel. Aqui tem mais docinhos. Olha só, gente, isso aqui tá maravilhas. Nossa, meu brigadeiro não pode faltar. Esse daqui é uma novidade. Esse daqui foi churros. Eu pensava que era o churros mesmo, mas é churros, sabor de churros. Sabor de açúcar, canela. Muito gostoso, cajuzinho. Maravilhas. A SWAT tá aqui, ó, gente. Alô? Alô, é a oficina da polícia aqui. Aqui é mais nailado. Okay. A SWAT já tá aqui, ó. É Edelstein. Edelstein, mas tá um formato diferente. É, brincadeira é essa. Demora, ela demora. Ai, ai, a gatinha! E a Dafia, e a Isabel Engeladen, e a. Olha aí, é o Brasil e a Alemanha no clima. Olha aí o Superman da casa aí, ó.
brasileirada top, chegando nos horários. Ah, sou nice. Mari tá dizendo, não trouxe o convite, então tem que voltar. Mas ele já segurou aqui, ó, os salgadinhos. Eita! E aí, ó! Aí, ó! É o galo hoje. É o galo da... É o galo da madrugada! Uhul! Recife chegou! Vermelho, meu coração é vermelho, vermelho, hey, de vermelho vive o coração. Já tá liberado o viver? O viver tá, tá liberado. Falou em comer, aí, ó. Aí, ó. Ele já tá ali, ó. Esse aqui já tá aqui. Eu vou começar com o pastel. Bora aqui, vambora. De carne, tem de frango. Ih, tá chegando a galera aí, ó. Sabe? Verteilt wieder Strafzettel. Ja. Ich mache direkt einen Fell. Das geht gleich zum Schneider. Hey, so gut. Alles gut, super. Ei, minha amiga! Olha mais um aqui, ó, chegando. Amanhã tá fazendo 50 aí. Preparado? Pensei que você ia fazer um vídeo. Faz aí, Vivi. Bota aí. Bota aqui no treino. Olha só quem veio aqui me visitar. Eu aguento com isso. Olha só. Tinka! Tinka! Olha quem veio! Minha gente, ela veio pro meu aniversário! Tava sumida a gata da vizinha, mas a minha festa, ela veio! Gente, olha que amor! Olha aqui! Ai, vem fazer um carinho! Olha ela aqui! Olha ela aqui que veio me dar os parabéns! Olha aí! Olha aí! Olha aí! Sie kommt wegen der Katze da. Passaram alguns dias desde a festa, não muitos dias, já voltei à minha rotina normal, mas eu não podia deixar de vir aqui, minha gente, e terminar esse vídeo, que foi um vídeo de festa, de encontro com os amigos. Foi, assim, momentos maravilhosos que eu tive
na minha vida aqui na Alemanha que eu não esperava ter. Esse meu aniversário de 50 anos trouxe amigos, amigos verdadeiros. Uma pena que alguns não puderam vir, né? Tiveram que cancelar por motivo de saúde, motivos variados. Não puderam estar aqui presente. E a minha casa não é grande, que dá para comportar todos aqui dentro. Se eu pudesse, ia ter mais gente ainda. Mas é aquela coisa, né? Estamos no inverno, não dá para usar o jardim, não dá para usar a área externa. A gente tem que ficar tudo aqui dentro de casa mesmo. Mas isso não impediu de fazer uma festa assim linda e maravilhosa. Gente, ter amigos é maravilhoso e é fundamental para nós aqui brasileiros morando fora, seja aqui na Alemanha, na Noruega, na China, no Japão, seja lá onde for. Ter amigos é maravilhoso. Eu sei que é difícil a gente encontrar ou fazer amigos novos, porque a gente tem que fazer amigos novos, né? E aí vem aquela parte, amigos brasileiros, amigos alemães, amigos estrangeiros, porque aqui tem muitos estrangeiros. Então, é aquela coisa, nós temos que estar abertos a novas amizades. Seja a sua idade qual for, não importa. O importante é que você tenha amigos, né? Porque amigos fazem parte do processo. Eles são aqueles irmãos que não nasceram, né, dos nossos pais, mas que passam a ser irmãos, parceiros, que tá ali pro que der e vier. Claro que aqui fora nós temos, aí como no Brasil também, aqueles amigos que são aqueles amigos de festa, aqueles amigos de farra, aqueles amigos que você ama sair e se divertir, dá muita risada. Tem aqueles amigos que são para as horas difíceis, que tá ali com um colo amigo, um ombro amigo, e que tá ali para te apoiar, para te dar uma palavra de conforto, de amizade, de carinho, um apoio religioso, um apoio familiar, mesmo não sendo consanguíneo. Mas ele é um amigo que tá ali do seu lado. Então, aqui na Alemanha, graças a Deus, eu consegui fazer amigos que tá para toda obra, sabe? Conselho assim que eu dou para você, não se feche aí no casulo. Tenta ter amigos novos, sejam eles brasileiros, estrangeiros ou não. A minha festa, né, ficou aquele dividido, brasileiro e alemães. E aí, para lidar com esse choque cultural, o que foi que eu fiz? A minha festa era muito brasileira, por quê? Porque tinha música, tinha dança, era todo mundo entrando na roda, todo mundo dançando, relembrando as minhas músicas antigas que eu fiz questão de ter e que pro alemão soa diferente, né? Então, para ele é muito barulhento, é muito alto. Meu marido disse que lá debaixo da rua tava dando para ouvir, mas é uma vez na vida, meus vizinhos são maravilhosos. E a polícia não bateu na minha porta. Então, correu tudo bem. Mas, assim, a festa brasileira, vocês sabem, a gente tem muito tira-gosto, muito petisco, né? Muitos docinhos, os brigadeiros e etc e tal. A festa alemã geralmente começa assim com bolo, aí no final vai ter uma janta, e eu não queria essa coisa de janta. Quando eu tô dançando, quando eu tô bebendo, tô comendo e tal, eu não gosto de parar pra comer comida. Então, o que foi que eu fiz? Eu dividi um pouquinho. A festa começou às 15 horas, ou seja, o pessoal vai chegando pontualmente, por sinal, quem chegou pontualmente foi uma brasileira, chegou às 15 horas, e os alemães, né, que também chegam aí mais ou menos nesse horário. Então, o que é que eles querem? Os alemães querem o quê? Bolo. Então, teve o bolo, o bolinho com café, a gente comeu o bolo, todo mundo aqui ficou e tal, e aí foi aberto o buffet. Como vocês viram, eu fiz uma mesa de queijos, teve aqui os pedacinhos, né, com tomate, mussarela, toda aquela coisa que alemão gosta de comer, né? No convite eu já coloquei que seria o quê? Snacks,
comidas rápidas de finger food, que dá pra ir, ó, comer, bliscar, que seria isso, pra que eles já saibam que não vai ter janta, vai ser só os snacks. Então, tem que deixar bem claro isso pra eles não ficarem esperando, e será que vai ter, será que vai sair alguma coisa, né? Então, eu tava naquele stand-by de que, se necessário, eu pediria uma pizza. Mas nem precisou. Foi muita comida, muita bebida, sobrou muita coisa, todo mundo levou pra casa, até a lemonzada. Todo mundo entrou no clima brasileiro. No final, a gente colocou umas músicas em alemão, algum de carnaval, e por incrível que pareça, quando eu comecei a colocar, bom, agora eu vou botar uma música, um Schlager, música aqui, umas músicas, né, de carnaval, alemã, e aí o alemão disse, não, pode continuar, pode continuar com a música brasileira que tá bem melhor. Ou seja, os que estavam aqui não são muito chegadas a esse tipo de música de carnaval e tal, alemã. Então, eles estavam, assim, bem animados, entraram na dança, brincaram, dançaram, deram risada, mesmo não entendendo nada em português, mas todo mundo se divertiu. Meu marido também não entende nada, mas a brazucada que estava aqui fala alemão. Então, comunicação teve a todo momento. Então, eu só tenho a agradecer a Deus por ter amigos assim maravilhosos, presentes, que eu vou mostrar para vocês, as coisinhas que eu ganhei. Eu tô muito feliz em completar meus 50 anos aqui na Alemanha. Tô longe da minha família, estou, mas como vocês viram aí, minha família fez uma surpresa maravilhosa para mim, que foi o café da manhã. Café da manhã maravilhoso, gente, que eu não esperava receber. Então, foi assim, toda hora uma surpresa, e eu fiquei muito feliz. Eu espero, assim, né, que essa amizade continue. A gente não faz, assim, quando a gente já tá numa certa idade, fazer novos amigos é meio complicado, né? Porque tá todo mundo adulto, todo mundo já sabe o que quer. Muitos alemães já não querem mais amigo novo nenhum. Pra ele, o que ele tem já basta. Mas pra nós brasileiros, talvez uma amizade nova, nós estamos mais abertos a isso, né? É fundamental, nos deixa feliz, dá movimento à nossa vida, e é assim que tem que ser. Pelo menos para mim. Eu vou mostrar para vocês os meus presentinhos. Os presentinhos que eu ganhei. E vou encerrar esse vídeo que deve estar enorme, minha gente. Mas eu não podia deixar de vir aqui para agradecer o amor e o carinho dos amigos. Amigos verdadeiros que estão ali, ó, que torcem por você, que confiam em você, que torcem para a sua felicidade. E aqui na minha casa vieram pessoas assim, graças a Deus. Vamos ver os presentes? Let's go! Ganhei muitas flores, muitas flores. Minha decoração ainda está aqui, afinal ainda estamos no clima, né, de festa, de aniversário, de carnaval, de tudo. Olha só que flor linda. Vocês conhecem essa flor? Eu não conhecia, mas eu amei essas folhas enormes aqui. A minha amiga maravilhosa que me deu. E claro, teve muita coisa que eu gosto. Olha, Ritual. Vocês sabem que eu amo essa marca. Isso aqui, minha gente, olha só que legal isso aqui. Uma taça. Vem com a colherzinha. Ó, 50 anos. Que lindinho. Vem até a tampinha, ó. Se eu fizer um chazinho. Então veio aqui a tacinha, muito linda. Teve mais perfume, claro, perfume que eu amo perfume, eu gosto muito de coisas corporais, cuidado com a pele. Olha esse daqui do Ritual, que top, das galáxias, minha gente, isso aqui é mais coisa de casa, tem a vela, tem um difusor, tem um spray, muito cheiroso, eu amei isso aqui. O que é que tem mais? E aqui veio tanta coisa. Eu coloquei aqui os good shines. Eu coloquei aqui os cartões presentes. Então foram muitos cartões presentes. Olha só, cartão presente. Aqui tem
até ticket, não é ticket, é tipo um voucher para massagem corporal. Então tem aqui, tem muitos aqui da Müller, maravilhosos, amei os meus cartões presentes. Teve mais flores que eu coloquei aqui em cima, ela é grande também, então eu coloquei aqui para ficar junto com a outra. Claro, o amor, o carinho, a presença, só da pessoa ter vindo aqui, para mim já foi um presente imenso. Maridinho, minha gente, maridinho, arrasou. Além de me dar essa flor aqui linda, né, que foi essa daqui, além dessa flor linda e maravilhosa, ele chegou para mim e perguntou: você prefere um presente, uma coisa material, ou você prefere algo de que marque uma vivência? Aí eu disse, lógico, uma vivência, eu quero um momento. Eu gosto de momento, minha gente. Momentos ficam aqui eternizados, né? No coração. Então, coisas materiais a gente vai perder mesmo. A gente vai engordar, vai crescer, vai diminuir, vai gastar, vai embora e acabou. Então, eu preferi momento. Então, o momento que maridinho já selecionou, já reservou, a gente vai, adivinha, para um spa. Ai, maridinho arrasou, marido arrasou. E nós vamos para o spa, lógico, se der eu vou gravar para vocês, porque eu vou querer estar, ó, de boa, meu dia de patroa, de madama, e eu vou estar lá, ó, vai ter, tem massagem, tem sauna, tem piscina, e é lá na Floresta Negra, isso aí ele já me falou, que é lá na Floresta Negra, um hotel top das galáxias. E aí, esse é o meu presente de 50 anos, arrasou, diga se não arrasou, marido arrasou. E nós vamos pra lá, vamos nós dois, né? A gente vai ter que arranjar tudo, cada quinho, onde vai deixar, etc e tal, mas isso aí a gente dá um jeito. E foram esses os meus presentes, foram esses os meus momentos, e eu queria muito compartilhar com vocês, motivar vocês e dizer que a chegada dos 50 anos é só um número, porque aqui e aqui eu estarei sempre e serei sempre jovem. Um beijo pra vocês, espero aí que vocês já tenham deixado seu like, o joinha da amizade. A gente se vê num próximo vídeo cheio de alegria, de motivação pra todos vocês e mostrando a real na lata de uma brasileira aqui na Alemanha. Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Feliz aniversário, tia Kátia! Passando pra desejar um feliz aniversário, parabéns, muita saúde, muita paz, muito amor. Cinquentou, com muita saúde e muita paz pra você. Um beijo, curta muito, aproveite bastante aí o seu dia, tá bom? Felicidades!